Uma coisinha para você se lembrar de mim. Eu espero que te cause um sofrimento interminável. Dá um arrepiozinho quando eles fazem isso, não dá? Parece que estão te julgando. Poder escolher o próprio destino deve ser bom. Você sentiu falta desses desgraçados, não foi? Tá no chão! Sua direita! Quebra o vínculo, rápido! Por que tá usando essa arma? Se confundiu? Olha o mergulho. Gente!
Parece meio esgotado. Você matou a sua presa. Vendo quem você tem que matar. Lado direito.
pegando fogo. Agora sim a coisa explodiu. Seu jeito sanguinário e selvagem.